Bom, então, pintou a sugestão, né, de fazer 14 bis. E aí eu fiquei muito pensando aquela coisa de, poxa, a gente, como grupo vocal, pegar e fazer um material que de repente já ficou consagrado com um grupo vocal. Aí eu falei, não, vamos pelo arranjo, vamos tentar fugir e fazer uma coisa que tenha sido assim muito instrumental. E aí sugeri, então, poxa, será que a gente não pode fazer o Nada Será Como Antes? Mantendo a força que ela tem, mas de uma outra maneira, né? E eu tenho um carinho assim muito particular por essa música, eu gosto muito dela. O que é que vocês acharam? Funcionou? Acho que funcionou, eu diria. Diz aí. Resistindo na boca da noite, um gosto de sol.